¿Dónde está? As almas deu as caras em Almazra. O que ela quer em Almazra? Quer território. Eu vou atrás da Valéria. Que beleza. Você vem comigo. Tenho certeza que o cartel vai estar bem equipado. A gente vai estar também, irmão. Então, qual é a ordem, coronel? Fica esperando aqui. Eu não vou estar sozinho. Vida longa, Los Vaqueros. Vida longa, Las Almas, compa. Vámonos! Tem atividade no cartel em Rafid Port. Vão ter que passar por mim. Caramba. Isso é novo, hein? O que fazer agora? Para resgatar tudo. Quero passar pra trás.
Vai aumentando o ping ali, ó. Caralho, 200 milissegundos. E aí, suave, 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 suave. Boas-vindas a Almazara. Explorar, pilhar e pegar inteligência vai dar acesso a missões e alvos. Se prepara para a resistência das forças locais e fica de olho em outros MPs na AO. Olha, de acidente de carro. Vai ser difícil, hein? Ultra 1, a atividade está aumentando aí por perto. Fica de olho. Marcando contrato. Marcando contrato. Os caras pegaram o trem, meu. Ultra 1, seu esquadrão está separado. É melhor se juntarem.
contra um, concluir contratos rende dinheiro para usar em estações de compra por equipamentos e melhorias. A inteligência mostrou áreas de suprimentos da AQ por aí. Destrói tudo nos locais presentes no seu mapa tático. O foda desse jogo é que a maioria da galera tá jogando sem falar. Aí fica nessa só de ficar um indo querer fazer o que quer e ninguém se fala, não combina nada. Planta uma bomba dos suprimentos e destrói eles. E aí? Vamos lá, vamos junto.
Até que basta. Não entendi porque não consegui pegar a parada lá, meu. Agora tá falando, né? Vamos ver se alguém me ouve. Vamos lá, localize a área do acidente do carro perto do observatório. Encontre e extraia o disco rígido próximo à área do acidente. Opa, vem cá, nenê. Uma fentinha. Entregue o disco rígido no ponto de entrega em Walter Ways, na Ashika Island. O que você quer? Ih, menina, menina bafenta. Olha que bafentinha. Minha bafentinha. Uma fintinha. Que pelo mais brilhoso, cara. Tomou banho, né? Tomou banho e fica brilhoso. Fica lindo.
Boas-vindas a Almazra. É hora de explorar, pegar inteligência e saquear para acessar novas missões. Vai ser perigoso. Então, cuidado. Alguém na cara aí? Joga bonito, né? Tô em live na Twitch, ô, joga bonito. Vamos jogar bonito, hein? Canal Red Game. Já tô nas novas missões já do Escalado 2. Bora! Você sabe onde fica o observatório? Ah, aqui ó. Local do acidente. É, vamos lá. Indo pra lá! Vamos? Tem que achar o carro lá, mano. Jogando feio. O cara, você jogando bonito e eu jogando feio. Arrisquei também, mano. Tô contigo. Valeu, manão. Inimigos! Tô contigo. Ah, tá louco. Me acertaram! Eu não tô bem. Baixo. Contratos com recompensa em dinheiro. Vamos de novo. Oh, não fiz nada ainda.
Pega pra mim, pega pra mim. Tá aqui. Pega, pô, pega, pega, maninha. Pega, maninha. Pega, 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 pega. Pega, pega, pega. Ah, ah, ah. Não pode ficar coberto, é pegar a bolinha. Pega a bolinha. Pega a bolinha, pega a bolinha, pega a bolinha, pega a bolinha. Pega a bolinha, pega a bolinha. Pega a bola, pode, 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 pode. Pega a bola, pega, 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 pega. Pega a bola. E aí, salve, salve. Boas-vindas a Almazra. Vou lá no... Ah, eu tenho que ser indo pra lá! Pra lá. Você pode abastecer o helicóptero com isso. Thank you.
contra um, seu esquadrão tá espalhado. Ficar junto aumenta as chances de sobrevivência. Indo pra lá! Veículo marcado. Ultra 1, tem contratos com recompensa em dinheiro marcados no mapa. Indo pra lá! O padrão está espalhado. Fiquem juntos. Ultra 1, atenção. Um Vant inimigo está orbitando a área. Prepara.
está indo na sua direção. Seu esquadrão está espalhado. Ficar junto aumenta as chances de sobrevivência. Ultra 1, a atividade aumentou na área. Atenção total.
Puta, né? R07, tá da hora, mano. Mata eles, mano. Os caras me arrebentaram. Tô em live pela Twitch, viu, galera? Canal Red Game aí, ó. Meio que pro no YouTube aí, tá? Mano, valeu, obrigado. Eu tô tentando achar, sabe o que, velho? Ah, o carro aqui que fala que tá com acidente de carro. De pé, soldado! Pega eles! Ultra 1 encarregado aqui. Vante inimigo ativo. Ultra 1, a atividade está aumentando na sua área. Se prepara. É, pra cá eu já vi, ó. É pra cá. Ultra 1, seu esquadrão está separado. É melhor se juntarem. Marcando o contrato. Olha o caminhão que eu vi, destruído. Puta, me jogou atrás, velho. Atrás não, atrás. Ultra 1 encarregado aqui. Vante inimigo no espaço aéreo. Tá um par de cara lá fora. Thank you.
Ele saiu fora. Ultra 1, atenção. O vante inimigo está orbitando a área. Marcando zona de extração. Atenção, os ventos estão aumentando. Vai para um ponto de extração. Ele vai salvar. Vamos. Finalizar essa sessão aqui. Valeu.